quilo de coco ralado, desse jeito aqui. Vai precisar também de um copo de açúcar. E também o mesmo copo de açúcar, você vai colocar um copo de água. Mesmo tanto. Correto? Então vamos lá. E uma caixinha de leite condensado. Numa panela, pessoal, você vai levar o fogo, colocar o açúcar. Vai colocar também junto com o açúcar a água. E vamos aqui fazer o caramelo. Colocamos aqui a água. E vamos dar uma mexida, deixar ferver essa água com açúcar. O ponto aqui é da água com açúcar engrossar e ficar um caramelo bem legal. Então vamos acelerar o vídeo. Acelera aí, editor. Podemos ver que já está fervendo aqui. Então já está quase no ponto, ó. Ainda não é esse. E vai engrossar mais um pouquinho. Aqui, pessoal, esse aqui é o ponto. Olha só, já tá grosso. Vamos deixar mais um pouquinho? Vai engrossar. Eu vou mostrar aqui. Esse é o jeito, ó. Podemos ver que lá nem ferve direito. Tipo se já estivesse assim, querendo queimar já, né? Fritar, assim, por um, melhor dizendo. Vamos lá. Agora você vai acrescentar o coco. Você vai acrescentar aqui o meio quilo de coco. Interessante ressaltar que o coco, ele aqui ele vai soltar um pouco de água. Então nós vamos ter que mexer bastante também. Vamos misturar o coco com esse caramelo que nós acabamos de fazer. Vamos misturar aqui eles. Mistura bem. Vocês vão perceber que quando vocês começarem assim, começar a ferver, vai soltar água um pouco. Mas não esquenta com isso não. Você vai deixar secar também. Então vamos lá. Mexa bem. Vai mexendo aí. Mexa bastante. Vamos aqui agora continuar mexendo. Olha só como já soltou a água aí do coco. E vai soltar mais um pouco ainda. Então por isso que é importante mexer. Vamos acelerar aqui. Olha só de água. Acelera aí. Pronto, aqui podemos ver que já está mais sequinho, né? Secou mais e o coco até dourou, porque já não tem água, já está tipo assim misturando bem mesmo o caramelo com o coco. Pronto, esse é o ponto, sequinho. E agora nós vamos acrescentar o nosso leite condensado. Então vamos lá, acrescentar aqui a caixa de leite condensado. E um ponto interessante também, que nós não vamos deixar secar muito e nem deixar assim do jeito que tá aqui, ó. Senão ela não vai ficar uma cocada cremosa. Ela vai ficar muito mole. O ponto aqui é ela ficar um pouco sequinha, mas cremosa. Correto? Então você vai mexer também um pouquinho. Aí eu vou mostrar o ponto, olha, que ela tá fervendo, podemos ver que ela já tá mais seca, não é verdade? Já tá um pouco sequinha. Então continue aí mexendo, deixe ela secar mais um pouquinho. Esse é o ponto dela aqui, ó. Mexa mais um pouco, que ela vai ficar, quando ela secar, esfriar, ela vai ficar gostosa. Então esse é o ponto, pessoal. Mexa mais um pouquinho. Vamos lá. Olha só como ficou aqui a nossa cocada. Correto? Então ela não pode ficar muito assim, muito mole. Que na hora que ela for secar, ela não vai ficar cremosa. Ela vai ficar uma cocada seca. Correto? Então esse é o ponto aqui da nossa cocada caseira. Lembrando aí, pessoal, que vocês podem deixar o seu joinha se vocês estão gostando. Se inscrever aí no nosso canal, se ainda não é inscrito. Para o nosso canal cada vez mais crescer. Bem, pessoal, aqui chegamos ao ponto final da nossa cocada, está o fogo. Agora nós vamos desligar o fogo e vamos para a parte final já, que é colocar aqui no recipiente. Bem, aqui eu coloquei ela numa forma e coloquei o papel alumínio para soltar. No final vou mostrar como vai ser fácil. Ou você pode colocar numa pedra de mármore aí da mesa mesmo de vocês e deixar esfriar, depois cortar. Ou pode cortar quente, certo? Você pode cortar quente ou fria.
Vamos lá então. Já coloquei aqui. Muito bem, pessoal, vamos cortar agora. Aqui ela já esfriou um pouco, então fica mais fácil para cortar, mas ela não está totalmente fria ainda. Então vamos lá. Você pode, se quiser, o que eu já quero mostrar para vocês aqui. Eu vou cortar aqui, pessoal, e vou colocar no prato. Aí eu vou mostrar para vocês no final como eu consegui tirar, soltar ela. Tá certo? Aqui já tá nos pratos algumas. Aí eu deixei umas aqui para vocês verem como eu fiz, bem legal. Olha só, gente, essa cocada é ultra mega deliciosa. Olha aqui, viu como o papel alumínio é importante? Dá para, porque ela não esfriou, mas veja que ficou fácil para tirar. Assim que eu fiz. Quando esfriar, vai soltar fácil, fácil, fácil. É isso aí, pessoal. Não se esqueça de se inscrever, de deixar seu joinha. E qualquer coisa, se inscreva aí e deixe seu comentário. O canal que precisa, agradece, valeu.